Ei, som, um, dois, teste som, ei, testando som. Ei, som, um, dois, teste som, testando, ei, som. Glória a Deus, boa noite. Você que está aqui no templo, você que está em casa, vamos aplaudir bem forte o Espírito Santo de Deus. Aleluia. Aleluia. Glória. Aleluia. Glória ao nosso Deus. E onde nós estamos? E onde o Espírito Santo está? E onde Jesus está? E onde Deus o Pai está? E se Deus é por nós? Uns confiam em carros, mas nós fazemos menção do nome do Senhor. Glórias ao nosso Deus. Glória. Glória a Deus. Quero louvar a Deus pela vida do nosso reverendo, da pastora Cristina, todos os pastores, missionários, você que está aqui no templo, que está em casa também, para essa grande campanha, para essa noite de oração, onde certamente o Senhor vai nos responder, já tem nos respondido. Glória ao nosso Deus. Então, meu amado irmão, se anima na presença do Senhor, receba a palavra de Deus e vamos orar e pedir para o Espírito Santo de Deus se sentir completamente à vontade nessa noite, em nome de Jesus. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, meu Deus, em nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo, Senhor, nós estamos aqui na tua presença santa, meu Pai, nós estamos aqui na tua casa chamada casa de oração, mas nossos irmãos também, Senhor, estão nas suas casas. Meu Deus, eu quero pedir ao Senhor nessa noite, meu Senhor, manifesta a tua presença nos corações, manifesta
manifesta a tua presença nos lares, nos hospitais, nos trabalhos, meu Deus, pessoas que estão em trânsito agora, indo ou voltando, meu Deus, do trabalho, Senhor, nós queremos pedir a tua presença, meu Deus, nós queremos pedir que o Senhor se sinta à vontade, Senhor, nós também paramos nessa noite para te adorar, nós também paramos nessa noite para te reconhecer, nós queremos te agradecer por tudo que o Senhor é, queremos te agradecer por tudo que o Senhor tem feito na nossa vida, obrigada Espírito Santo de Deus pela sua presença, obrigada meu Deus pelas respostas que o Senhor já tem nos dado, obrigada Espírito, meu Deus, obrigada por esse ministério, obrigada meu Deus porque o Senhor nos trouxe para o ministério da palavra, Senhor, nós queremos te louvar, Senhor, louvar a ti, meu Pai Celestial, pela vida do nosso reverendo, nosso pastor, meu Deus, esse homem de Deus que o Senhor levantou e tem inspirado ele, o Senhor tem inspirado campanhas, o Senhor tem inspirado os cultos, o Senhor tem inspirado as reuniões, e nós estamos aqui, Senhor, totalmente dependente do Senhor. Nós estamos aqui nessa quarta-feira, meu Pai Celestial, reunidos contigo, Senhor, e o desejo do nosso coração é que nós possamos prestar o nosso culto racional ao Senhor. O desejo do nosso coração é que o Senhor possa aspirar o nosso louvor, meu Pai Celestial, como aroma suave, que o Senhor possa receber as nossas ofertas, que o Senhor possa receber a nossa adoração, que o Senhor possa receber nessa noite, meu Deus, os clamores que serão levantados aqui, Senhor, a partir dessa reunião, meu Deus, onde está chegando o alcance da minha voz, que o Senhor seja exaltado, que o Senhor seja glorificado, Espírito Santo de Deus, dá testemunho de Jesus, Senhor, porque o Senhor está nessa igreja, meu Deus, esse altar é santo, meu Deus, essa igreja é santa, o teu Espírito é santo, Jesus é santo, o nosso Deus é santo, essa igreja pertence ao Senhor, porque foi comprada pelo teu sangue, Senhor, e nós dependemos de ti para todas as coisas, nós dependemos do Senhor, então Espírito de Deus, eu quero te pedir nessa noite, Senhor, leva essa mensagem aos corações, meu Deus, inspira as nossas orações, Senhor, meu Deus, inspira os nossos louvores nessa noite, Senhor, nós queremos estar prostrado diante de ti, meu Deus, em perfeita adoração, nós queremos que o Senhor se alegre, Senhor, se alegra, meu Pai Celestial, com nossas orações, com a nossa devoção, meu Deus, tira todo o peso que está sobre nossos irmãos agora, meu Deus, toda angústia que está impedindo de se concentrar, meu Deus, todo cansaço depois de um dia de trabalho, Senhor, todo sono, meu Deus, tantos problemas que nós temos enfrentado, mas nós queremos pedir ao Senhor nessa noite, vem nos ajudar a te adorar, vem nos ajudar, nós queremos te adorar em espírito e em verdade, porque são esses adoradores que o Senhor procura, aqueles que te adoram, Senhor, em espírito, em verdade, nós estamos aqui unidos de alma, Senhor, com o nosso reverendo, nós estamos aqui, meu Deus, num só propósito, meu Deus, de orarmos ao Senhor, porque nós temos certeza que o Senhor é bom e a tua misericórdia dura para sempre. Obrigada, Senhor, pela sua atenção, obrigada, Senhor, porque o Senhor nos ouve, obrigada, meu Pai Celestial, porque quando dizemos Pai, em nome de Jesus, a certeza que nós temos é que o Senhor para tudo para nos ouvir, meu Deus, e o Senhor nos ouve com atenção, o Senhor é incapaz de confundir as nossas orações, o Senhor é incapaz de confundir as nossas vozes, Senhor, mas a oração dos santos, Senhor, traz contentamento ao teu coração, e nós queremos que o Senhor se alegre, nós queremos que o Senhor se sinta satisfeito, então manifesta a tua presença nas casas, manifesta a tua presença no templo, manifesta a tua presença nesse hospital, meu Deus, nesse irmão que está no trabalho, meu Deus, que o Senhor seja exaltado, que o Senhor seja glorificado e que o Senhor seja engrandecido nessa noite, em o nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo, aleluia, aplauda bem forte a Jesus, meu amado irmão, você que está aí, se concentra no Senhor e vamos
vamos adorar o nosso Deus na beleza da sua santidade, né? O momento do louvor, da adoração, não é um momento menos importante, pelo contrário, o Senhor, Ele quer receber a nossa adoração e os nossos louvores. Então adore ao Senhor, vamos adorar o Senhor junto com a nossa missionária Sônia, em nome de Jesus, aleluia. A cruz está vazia, então nós somos vitoriosos. E crescendo aqui perante Ele, como um raiz de uma terra seca, não tinha beleza e nenhuma formosura. Era desprezado e rejeitado, homem de dores. Fizeram dele caçador, era o cordeiro, bom cordeiro, bom cordeiro, foi sacrificado em uma cruz, como um cordeiro, como um cordeiro. Foi sacrificado em meu lugar como um cordeiro. Verdadeiramente Ele tomou nossas enfermidades e as carregou. Foi ferido pelas transgressões que eram minhas. Meu Deus, o castigo que nos traz a paz estava sobre Ele. Suas pisaduras me sarou. Era o cordeiro. Levante as suas mãos. Como um cordeiro. Como um cordeiro. Foi sacrificado em uma cruz. Como um cordeiro. Esse é Jesus, irmão. Como um cordeiro, foi sacrificado em meu lugar. Como um cordeiro, meu Deus. Obrigada, Senhor Jesus. Obrigada, Senhor Jesus. Pelo teu poder, o teu amor demonstrado naquela cruz. Como um cordeiro, como um cordeiro, foi sacrificado em uma cruz. Como um cordeiro, só Jesus, como um cordeiro. Sacrificado, foi sacrificado em meu e no seu lugar. Ele veio como um cordeiro, foi só para nos salvar, irmão. Isso é maravilhoso. Obrigada, Jesus. Foi sacrificado em meu lugar. Vamos aplaudir o Senhor. A Ele toda a honra, toda a glória, todo o nosso louvor. Ele é maravilhoso, irmãos. Ele é maravilhoso. Ele está aqui, sabia? Ele está aí também, na sua casa. Oh, glória. Jesus Cristo está conosco em qualquer situação, na fornalha ou na cisterna. Jesus não nos deixa, não, no momento mais difícil, no momento de aflição. Ele não nos desampara, controlando a situação. Manda o mar
o Galileu, Jesus andou. Só ele, irmão, com dois peixes e cinco pães, a multidão alimentou. Jesus ainda é o mesmo, ele não mudou, nem mudará. Oh, meu Deus, Lázaro cheirava mal, já morto há quatro dias. Jesus Cristo ordenou e Lázaro ressuscitou. O seu amor é singular, morreu na cruz pra me salvar. Sangue puro expiou e todo mal pra se levar. Pra não queimar você, porque ele é o quarto homem da fornalha. Morreu na cruz pra nos salvar. Sangue puro expiou todo mal pra se levar. Chama o nome dele. Tem um vento em suas mãos, ele esfria o fogo pra não te queimar. Olha que cor. Deus comanda o mar, tem o vento em suas mãos, ele esfria o fogo pra não te queimar. Oh, glória! Deixa a boca do leão, faz o ferro flutuar, ele ainda é o mesmo. Poderoso, aleluia, é o Deus de milagres, glória a Deus. Esse é o meu, é o nosso Deus. Nas ruas de Jericó, dois cegos estavam assentados e vendo que Jesus Cristo passava, eles clamavam em alta voz: tem compaixão de nós, tem compaixão de nós. E com fervor eles clamavam: de nós, tem compaixão de nós. E com fervor eles clamavam: tem compaixão de nós. A multidão os repreendia, mandando que eles se calassem. Quanto mais o povo eles clamavam a Cristo Jesus, o quê? Jesus Filho.
nós, tem compaixão de nós, e com fervor exclamavam, tem compaixão de nós. Jesus logo se aproximou e disse-lhes, cheio de amor: meu Deus, meus filhos, sedes pois curados, porque é grande a vossa fé. Oh, glória! Canta aí, família! Brasil, vamos louvar! O nosso Deus tem feito grandes milagres nesse lugar. Olha aí, nosso reverendo! O nosso... Oh, irmãos! Tem compaixão de nós. Compaixão de nós, e com fervor eles clamavam: tem glória a Deus! E Jesus, irmãos, imediatamente murmurou, lhes devolveu a visão, e eles saíram maravilhados e foram glorificar, anunciar os feitos de Jesus. Então canta aí, você tem compaixão de mim, e com fervor eles clamavam: tem compaixão de nós, tem compaixão de nós, Jesus, do Brasil, das famílias. Aleluia! Vamos ficar de pé e reconhecer a presença do Espírito Santo neste lugar? Glórias a Deus, aleluia! Sempre reconhecendo que aonde nós estamos, o Espírito Santo está. E aonde o doce Espírito Santo está, Jesus está. E se Jesus está, Deus o Pai está. Então a presença dele é real aqui, aí na sua casa, você que está aí online. Glórias a Deus! Estávamos aqui agora adorando ao Senhor com os cânticos, e vamos agora adorar ao Senhor com as nossas ofertas. Mas antes de você trazer a sua oferta, o seu dízimo, eu gostaria aqui que você abrisse, se você em casa tiver com a sua Bíblia ou aqui no templo, em Malaquias, no profeta Malaquias, no capítulo 3, do versículo 7 em diante, diz assim: desde os dias dos vossos pais vos desviaste dos meus estatutos e não os guardastes. Tornai vós para mim, e eu tornarei para vós, diz o Senhor dos Exércitos. Mas vós dizeis: em que havemos de tornar? Versículo 8. Roubará o homem a Deus? Todavia vós me roubais e dizeis: em que te roubamos? Nos dízimos e nas ofertas alçadas. Versículo 9. Com maldição sois amaldiçoado, porque me roubais, a mim, vós e todas as nações. Trazei todos os dízimos à casa do tesouro, para que haja mantimento na minha casa, e depois fazei prova de mim, diz o Senhor dos Exércitos. Se eu não vos abrir as janelas dos céus, e não derramar sobre vós uma bênção tal, que dela vos advenha a maior abastância, e por causa de vós repreenderei o devorador, para que não vos consuma o fruto da terra e a vide do campo não seja estéril, diz o Senhor dos Exércitos. Para concluir, o versículo 12 diz assim: e todas as nações vos chamarão bem-aventurados, porque vós sereis uma terra deleitosa, diz o Senhor dos Exércitos. Glórias a Deus, meus amados irmãos, como já aprendemos, já ouvimos em outros momentos de oferta, este momento da oferta é um momento que expressamos para com nosso Deus aquilo que temos no nosso coração. E Deus não é diferente, que sente este momento, né? Ele demonstra o seu sentimento para como
temos tratado a obra do Senhor. E como entendemos isso? Olhando para as Escrituras. Quando você começa a ler aqui, como lemos do versículo 7, 8, 9, você vê Deus dando uma nota negativa para este povo, através do profeta Malaquias, dizendo que aquele povo estava roubando. Era um sentimento que Deus passava, né, de tristeza, porque aquele povo, em algum momento da sua jornada, deixaram de olhar para tudo que Deus deu a eles. Eu queria que você, aí na sua casa, e você que está aqui no templo, meditasse. Tudo que você tem hoje, tudo que você possui hoje, desde da sua vida, do seu respirar, né, do seu andar, do seu alimento diário, até o seu trabalho, as conquistas que você teve profissional, na sua empresa, o seu estudo, tudo, todas as conquistas que ao longo dos anos, ainda que sejam pequenas ou grandes, foi Deus que te deu. E temos que trazer em memória que quando você tira os olhos e para de perceber que a graça de Deus tem estado todos os dias na sua vida, mesmo sem merecer, quando você olha para a graça de Deus, começando primeiro por causa da vida, porque nem viver por causa do pecado a gente merecia, então Deus já te dá a vida pela graça, por misericórdia. Mas aí Ele também te dá a salvação, te dá agora o direito de ser salvo através de Jesus. Agora Ele te dá a vida, o trabalho e tudo que você vai conquistando. E quando você perde essa visão de que Deus te dá as coisas todos os dias, você acaba deixando de contribuir para Ele também. E isso entristece muito o coração de Deus. Só que Deus, quando Ele trouxe essa nota negativa para esse povo, no versículo 10 em diante, ele traz também uma nota de reconciliação, vamos se reconciliar, e ele fala: traga agora todos os dízimos à casa do tesouro, volte para mim, eu voltarei para vós, né? Inclina seu coração para mim, entenda, se você tem algo hoje, é porque Deus permitiu que você teve, que você conquistasse. Então quando você olha para isso, né, Deus ele te agracia mais e mais, e você vê no versículo 11, dizendo que por causa de vós ele repreenderia o devorador, você no versículo 12 olha, e ele fala, e todas as nações vos chamariam bem-aventurado. Então você vê, além de você olhar para aquilo que Deus tem te dado, você tem sido fiel a Ele, Ele ainda vai acrescentar mais e mais na sua vida. Lá em Coríntios, quando Paulo escreve a nossos irmãos primitivos, ele diz, e Deus, né, é poderoso, Deus te agracia, Ele faz superabundar na sua vida, no versículo 8 de Coríntios 9. Então quando você entende isso, o que você tem hoje é por causa desse Deus maravilhoso, você oferta com alegria. Trazer um desafio, trazer uma oferta, não será um peso para você, será uma graça, terá no seu coração a alegria de ofertar, ofertar para ver a obra avançando, ofertar por gratidão, ofertar até mesmo pelas provações, né? O exemplo da missionária Gilza, né? No ano passado, se eu não estiver enganado, diagnosticada com a Covid, eu vou dar uma oferta de gratidão pela provação. Olha só, aquilo diante dos olhos humanos é loucura fazer isso. Mas Deus olha essas pessoas e agracia com mais e mais. Financeiramente, a prosperidade financeira, a prosperidade na saúde, a prosperidade na família. Glórias a Deus. E você terá oportunidade agora, seja em casa, você já sabe como fazer. E você que está aqui no templo, a oportunidade de colocar aqui diante do Senhor a sua oferta, com o coração aberto, traga com alegria, amém? Pode trazer, se você trouxe a sua oferta, você em casa já pode fazer a sua oferta, e eu vou fazer uma oração para que Deus, que é poderoso, venha abrir as janelas do céu sobre a sua vida, amém? Espírito Santo de Deus, ó Pai, queremos te louvar, te agradecer pela misericórdia do Senhor, que tem nos sustentado e até aqui nos ajudou, ó Senhor. Eu quero pedir sobre a vida de todos os fiéis dizimistas,
e ofertantes que estão aqui no templo, estão em casa, pessoas que, meu Pai, olharam para a obra e com alegria, sente a alegria de ofertar, sente a alegria, meu Pai, de trazer o seu dízimo, que essas pessoas experimente a prosperidade, experimente a graça do Senhor, que, meu Pai, o Senhor abra as janelas dos céus, repreende o devorador, e como diz aqui nas tuas palavras, meu Pai, todas as nações vos chamariam bem-aventurado, que assim cumpra sobre a vida do teu povo, é o que nós oramos, ligamos e concordamos no nome de Jesus. Dá uma salva de palmas, glórias a Deus, e vamos agora receber a missionária Ana. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus, vamos aplaudir mais uma vez o Senhor? Sejam bem-vindos, você que está aqui, você que está em casa, em nome de Jesus. Meus amados, você que está vindo aqui a primeira vez ou a segunda vez, né, a gente está numa campanha de socorro urgente de Deus. Então, é um culto mais voltado para a oração, né? A gente vai ter uma palavra, mas vamos orar. E você que está em casa, agora a gente vai iniciar essa primeira oração, antes da palavra, pelo nosso irmão Jacó. Você que está aqui e não sabe quem é o Jacó. Jacó é um irmão da nossa igreja, que é irmão do nosso reverendo, muito querido, que foi acometido por uma doença raríssima chamada PIDC. E aí essa doença já paralisou todo o seu corpo, ele já ficou internado, ele já ficou em coma, ele já teve parada cardiorrespiratória, mas o Senhor levantou e ele está vivo para a glória de Deus. Né? Agora ele está se recuperando e se encontra ainda em cadeira de roda, e a nossa oração é para que o Senhor complete a obra na vida do Jacó, que ele se levante, que o Senhor cure as escaras, que o Senhor, né, dê saúde perfeita ao nosso irmão Jacó. Semana passada a gente estava orando, né, pela saúde do pastor Daniel, e o Senhor nos respondeu, o Senhor o recolheu, ele já está na glória lá, adorando ao nosso Deus, glórias a Jesus, aleluia. Nós oramos e o Senhor sempre nos responde, irmãos, ou é sim, ou é não, ou é espere, mas ele sempre vai responder, glórias a Jesus. Então vamos orar pelo Jacó e pelos demais enfermos, em nome de Jesus. Você que está aqui, que está enfermo, que está com qualquer doença, seja lá o nome que for dessa doença, o nome de Jesus é maior. Jesus é poderoso para fazer o que nós não podemos fazer. Então vamos orar pelo Jacó e pelos demais enfermos? Senhor nosso Deus e nosso Pai, meu Deus, nós queremos, meu Pai Celestial, nessa noite, em nome de Jesus. Senhor, nós nos humilhamos na presença do Senhor. Meu Deus, e tão certo quanto o ar que respiramos é que o Senhor está aqui. Meu Deus, a Tua presença é real, Senhor. Meu Deus, nós Te adoramos com ações de graças. Nós Te pedimos com ações de graças. Meu Deus, porque o Senhor já tem feito grandes obras no nosso meio. Meu Deus, o Senhor já tem feito grandes coisas na vida do Jacó. Meu Deus, nós queremos Te louvar e Te agradecer e pedir ao Senhor. Meu Deus, em nome de Jesus, Senhor, completa a Tua obra na vida do Jacó. Meu Deus, nós proibimos em nome de Jesus esses anticorpos de atacarem seus nervos, seus músculos, seus tendões. Meu Deus, nós queremos pedir ao Senhor, meu Pai Celestial, encapa todos os nervos do Jacó. Meu oh Espírito Santo de Deus, o Senhor que habita dentro dele, meu Deus, o Senhor que está com ele agora, meu Deus, ele que está agora na Tua presença, nós queremos pedir ao Senhor, renova a Sua força, Senhor, enche Ele do Teu Espírito Santo, enche Ele da Sua presença, enche Ele, meu Pai Celestial, renova Ele do alto da cabeça, à planta dos pés, meu Deus, toca, Senhor, toca na musculatura dos Seus olhos, toca na... Oh Senhor, toca na musculatura da Sua face, meu Deus, nas Suas cordas vocais, meu Pai Celestial, nos Seus pulmões, meu Deus, em todos os Seus órgãos, Senhor, Tu nos criaste, Senhor, meu Deus, a ciência vê átomos, a ciência vê moléculas, a ciência, meu Deus, vê tantas coisas, mas nós viemos das Tuas mãos, foi o Senhor que nos criou assim, essa máquina perfeita, e a Tua palavra diz que o Senhor já
levou sobre si todas as nossas dores e enfermidades. O Senhor levou a PIDC na cruz do Calvário. O Senhor levou as doenças raras na cruz do Calvário. E o Senhor nos mandou orar. O Senhor nos mandou pedir. O Senhor nos mandou impor as mãos sobre os enfermos. E nós queremos pedir ao Senhor. Meu Pai Celestial, vai levantando ele. Jesus, levanta o Jacó dessa cadeira de roda. Meu Deus, levanta, Senhor. Meu Deus, dá força às suas pernas. Meu Deus, dá força, dá equilíbrio, Senhor, ao seu corpo. Meu Deus, em nome de Jesus, assim como o teu Espírito renova a face da terra, renova, Senhor, o corpo do Jacó, enche ele da tua presença. Meu Deus, toca nessas escaras, assim como o Senhor, meu Deus, abriu Adão, tirou aquela costela, meu Deus, e fez Eva. A tua palavra diz que o Senhor fechou, meu Deus, aquele local. Então fecha, Senhor, essa ferida, fecha, meu Deus, faz criar nervos, meu Deus, faz granular os tecidos, meu Deus, faz o sangue circular perfeitamente, faz irrigar, Senhor, cada extremidade do corpo do Jacó. Oh, Senhor, meu Deus, o Senhor conhece o nosso corpo, meu Deus, toca na visão. Oh, Senhor, em nome de Jesus, que essa doença retroceda, meu Deus, que essa doença vá para o cemitério do inferno, meu Deus, que essa doença não pegue mais ninguém. Oh, Senhor, guarda o Jacó, meu Deus, encha a sua mente, encha a sua alma, enche o seu espírito da tua presença, meu Deus, e dá saúde, assim como Pedro chegou para Enéas e disse: Enéas, Jesus Cristo te dá saúde. Nós queremos dizer para o Jacó nessa noite: Jacó, Jesus Cristo, Jesus Cristo te dá saúde. Oh, Senhor, nós queremos ver o Jacó andando, nós queremos ver o teu prodígio, nós queremos ver os teus sinais, Senhor. Esse ano é ano de curas, é ano de sinais, é ano de maravilhas. Meu Deus, o Senhor tem dado sonhos aos nossos irmãos, e nesses sonhos o Jacó está andando, nesses sonhos ele está correndo, e nós cremos, Senhor, assim como foi na Porta Formosa, assim como o Senhor, através de Pedro e João, mandou, meu Deus, aquele coxo se levantar, e a tua palavra diz que de um salto ele se pôs de pé, que de um salto ele andava, meu Deus, ele saltava. Oh, Senhor, completa a tua obra, meu Pai Celestial. Senhor, completa a tua obra, Espírito Santo de Deus. Meu Deus, toda a equipe que está em Ribeirão Preto, meu Deus, toda a equipe de médicos, Senhor, meu Deus, toda a equipe pastoral, meu Deus, pastores e missionários, Senhor, que tem se revezado naquela casa, meu Deus, para cuidar do teu filho amado. Meu Deus, fortalece a avó Maria, sua mãezinha, fortalece, meu Deus, e meu pai Adriana, sua esposa. Meu Deus, enche do Espírito Santo seus filhos, Senhor. Meu Deus, renova, meu Deus, a fé do nosso reverendo. Meu Deus, enche o teu servo, Senhor. A tua palavra diz, Senhor, meu Pai Celestial, que a sorte de Jó mudou quando ele orou, Senhor, pelos seus amigos. Meu Deus, então quando nós oramos, meu Deus, quando nós intercedemos, Senhor, quando nós clamamos ao Senhor, certamente o Senhor se alegra, certamente o Senhor se apraz, certamente o Senhor olha pelas nossas necessidades. Então cura, Senhor, visita também a missionária Aline, Senhor, meu Deus, essa cirurgia, Senhor Jesus, meu Deus, eu ainda não sei se já foi realizada, mas nós queremos a cura, o restabelecimento. A missionária Maísa, meu Deus, o Jorge da Kombi, meu Deus, nossos irmãos, Senhor, vem curar agora, Espírito Santo, vem tirar esse câncer, vem tirar essa doença, vem tirar esse mal-estar, essa enxaqueca, essa fraqueza. Oh, Senhor Jesus, toca nos nervos, Senhor Jesus, toca nos ossos, meu Deus, tira essa diabetes maldita, essa pressão alta, meu Deus, essa depressão, essa pessoa que está ansiosa, essa pessoa que está angustiada, essa pessoa que tem síndrome do pânico, Senhor, essa pessoa, meu Pai Celestial, que está tendo queda excessiva de cabelo, meu Deus, essa pessoa
pessoa que está com doença na pele, meu Deus, que está com hanseníase, essa ferida que não fecha, esse joelho, Senhor, toca nos tendões, toca na rótula, toca na musculatura, toca na coluna, Senhor, restaure a Fernanda, visita a Fernanda, Senhor, a recuperação total da Fernanda, completa a tua obra, Senhor, na dona Matilde, ô Espírito Santo de Deus, essa pessoa que está te apresentando agora as doenças, essa pessoa, meu iriri, ô Espírito Santo, cura essa criança, tira essa dor de cabeça, essa dor no corpo, sai daí agora, essa dor muscular bate retirada agora, em o nome de Jesus, Senhor, visita a Paulinha, Senhor, essa cirurgia nos braços, meu Deus, da recuperação plena, Senhor, visita, meu Deus, tira, fascite plantar, fibromialgia, Senhor, ô Espírito Santo de Deus, tem misericórdia de nós, tem misericórdia dessas dores, essa pessoa que já tomou tramal, essa pessoa que já está tomando morfina, essa pessoa que não há mais remédios, Senhor, não tem mais remédios, meu Deus, que passe essa dor, mas o Senhor é Deus, e agindo o Senhor, quem impedirá? Nós oramos em nome de Jesus, Senhor, nós suplicamos em nome de Jesus, nós em nome de Jesus, a cura, Senhor, a libertação dessa dor agora, meu Deus, tira essa muleta, tira essa cadeira, meu Deus, tira agora, meu Pai, esse mal, em nome de Jesus Cristo, toda doença, toda enfermidade, cai por terra agora, vai embora fibromialgia, vai embora hidradenite, vai embora agora, cura, Senhor, da diabetes, meu Deus, cura agora, meu Deus, traz a saúde, meu Deus, dá vista aos cegos, meu Pai, faz esse coxo andar agora, em nome de Jesus, ó Pai, opera este milagre, meu Deus, surpreende os médicos, ó Pai, surpreende os médicos, porque nós estamos orando, ó Pai, ao médico dos médicos, aquele que tem poder para curar, meu Deus, uma unção de cura, como acontecia na igreja primitiva, nós suplicamos, ó Pai, ao médico, é o mesmo Espírito Santo, nós estamos suplicando ao mesmo Jesus, o Senhor é o mesmo, ontem, hoje será para todos sempre, oh meu Pai, os hospitais estão lotados, muitos médicos não sabem o que fazer, meu Deus, só o Senhor, meu Pai, que é a saúde, só o Senhor que pode trazer a cura, oh meu Pai, o Senhor está vendo que esse remédio não está dando jeito, esse médico está desesperado, meu Pai, entra com providência, meu Pai, trazendo a saúde, seja qual for o nome dessa doença, pessoas que estão sentindo dor agora, meu Deus, a cura agora, Jesus, meu Deus, cura agora, toda dor, meu Pai, todo incômodo no corpo, essa febre, essa enxaqueca, essa dor de cabeça, esse vírus, essa virose, esse enjoo, agora, em nome de Jesus Cristo, cai por terra agora todo mal, meu Deus, nós cremos, ó Pai, na tua palavra, nós cremos, ó Pai, nas tuas promessas, meu Deus, está escrito que é a oração da fé, meu Deus, é a oração da fé, meu Pai, que estamos fazendo aqui essa noite, ela salvará o doente, e o Senhor levantará, meu Deus, essa enfermidade que está deixando essa pessoa caído, essa enfermidade, meu Pai, que está deixando essa pessoa prostrada, meu Pai, deitada, acamada, fraca, oh, meu Pai, que o teu poder, ó Pai, é a oração da fé, levante essa pessoa agora, tem de bom ânimo, a tua fé te curou, oh meu Pai, está escrito, é tua promessa, é a tua palavra, meu Pai, nós cremos no poder que há no sangue, meu Pai, o sangue de Jesus, passando nessas veias, nesse sistema imunológico, nesse organismo, agora nesse sistema nervoso, em nome de Jesus, nessa respiração, nesse pulmão, oh meu Pai, visita agora aqueles que sofrem com asma, oh meu Pai, pessoas que sofrem, meu Pai, na área
da respiração. Tem misericórdia, meu Pai. Foi o Senhor que deu ao homem o fôlego de vida e o homem foi feito alma vivente. Oh, meu Pai, essa pessoa que sofre para respirar, essa pessoa que sofre com asma, cura agora, Jesus, traz a saúde. Meu Deus, é noite de milagres, é noite de unção para curas. Meu Deus, nós cremos, ó Pai, que o Senhor vai passar de casa em casa, que o Senhor vai passar de vida em vida e vai trazer a saúde e vai trazer a cura. Essa enfermidade não tem espaço para você. Fala, dentro de mim habita o Espírito Santo, dentro de mim habita o Espírito Santo. Fala, doença, o meu Espírito Santo não vai dividir espaço com você. Fala, enfermidade, o meu Espírito Santo não vai dividir espaço com você. Não tem espaço para você, doença, não tem espaço para você, enfermidade. O nosso corpo é templo, o nosso corpo é templo do Espírito Santo, não é habitação de doença. Então vai embora, dores na coluna, vai embora, dores nas costas, vai embora, meu Deus, esse caroço, vai desaparecer agora esse caroço, essas dores na nuca, essas dores no joelho, oh meu Deus, cura agora, meu Deus, essas dores nas pernas, meu Deus, cura agora, meu Pai, oh meu Deus, cura agora, passa nas veias, meu Deus, e traz a saúde, meu Deus, toda a enfermidade, de uma vez por todas, em nome de Jesus, sai, em nome de Jesus. Aleluia, glória a Deus, vamos aplaudir ao Senhor. Glória a Deus, e nós cremos que o Senhor tocou em vidas, em nome de Jesus, louvado seja o Senhor. Então vamos abrir a nossa Bíblia rapidamente, Mateus, capítulo 6, a partir do versículo 25, vamos ler e vamos voltar a orar, em nome de Jesus. Mateus, capítulo 6, capítulo 6, a partir do versículo 25. Quem encontrou? Então, 25 fala assim, ó. Por isso vos digo, não andeis ansiosos pela vossa vida, quanto ao que haveis de comer ou beber, nem pelo vosso corpo, quanto ao que haveis de vestir. Não é a vida mais do que o alimento e o corpo mais do que as vestes? Observai as aves do céu, não semeiam, não colhem, nem ajuntam em celeiros. Contudo, vosso Pai Celeste as sustenta. Porventura, não valeis vós muito mais do que as aves? Qual de vós, por ansioso que esteja, pode acrescentar um côvado ao curso da sua vida? E por que andais ansiosos quanto ao vestuário? Considerai como crescem os lírios do campo. Eles não trabalham nem fiam. Eu, contudo, vos afirmo que nem Salomão, em toda a sua glória, se vestiu como qualquer deles. Ora, se Deus veste assim a erva do campo, que hoje existe e amanhã é lançada no forno, quanto mais a vós outros, homens de pequena fé. Portanto, não vos inquieteis dizendo, que comeremos? Que beberemos? Ou com que nos vestiremos? Porque os gentios é que procuram todas estas coisas. Pois vosso Pai Celeste sabe que necessitais de todas elas. Buscai, pois, em primeiro lugar, o seu reino e a sua justiça, e todas estas coisas vos serão acrescentadas. Glórias a Deus. Meus amados, aqui nesse versículo, aqui em Mateus, é muito forte, porque Jesus, ele vai começar o ensinamento dele, e ele começa nos ensinando ao que nós não devemos ser, ao que nós não devemos fazer. E algo que Jesus fala no versículo 25 é para que nós não venhamos andar como? Ansiosos. Missionário, o que é andar ansioso? O que é ansiedade? Segundo a PEB, ansioso é alguém que está aflito, é alguém que está inquieto. A ansiedade é uma angústia, é uma incerteza aflitiva. A pessoa está passando por situações onde ela não tem
respaldo, onde ela não tem certeza a respeito de nada, e essa incerteza dentro dela gera aflições. Ela fica ansiosa, e aí porque ela fica ansiosa, ela não come direito, porque ela fica ansiosa, ela não raciocina direito, porque ela fica ansiosa, ela não pensa direito. E aí Jesus vem falar aqui, ó, das coisas básicas da vida. Ele fala: não andeis ansiosos pela vossa vida. E ele continua: quanto ao que haveis de comer, quanto ao que haver de beber, quanto ao que haver de vestir. Jesus está trazendo aqui, irmãos, a necessidade básica da vida do homem. Qual é a nossa necessidade básica? É comer, beber e vestir. Era aquilo que deixava o povo lá de Israel, no deserto, ansioso, murmurando, preocupado, blasfemando de Deus, né? O que comeremos? Será que Deus é capaz de nos sustentar, de preparar uma mesa no deserto? E aí ficavam ansiosos. E aí o interessante é que Jesus, ele vem falar assim: olha, não é a vida mais do que o alimento e o corpo mais do que as vestes? O que que Jesus está querendo dizer para cada um de nós? Olha para aquilo que você já tem, meu amado irmão. Quanto vale um coração? Às vezes os nossos olhos estão postos em coisas que nós almejamos, e nós devemos sonhar, nós devemos batalhar, nós devemos estudar, nós devemos lutar por muitas coisas. Mas o que Jesus está falando aqui é: a vida não é mais do que o alimento? Aquilo que você já tem como base lá para você existir não é mais do que aquilo que você está almejando? Imagina que você, o seu sonho é ter uma Ferrari. Quem não queria ter uma Ferrari? Né? O seu sonho é ter um carro maravilhoso, mas imagina que entre ter a Ferrari, imagina que a pessoa coloca assim: olha, eu te dou uma Ferrari, mas em troca você me dá o seu coração. Você trocaria seu coração por uma Ferrari? Você trocaria o seu rim, que está funcionando, por algo dessa terra? É isso que Jesus está falando. Então nós não devemos andar ansiosos, aflitos, como se nós não conhecêssemos um Deus tão grande, como se esse Deus não nos assistisse nas nossas aflições, como se esse Deus fosse indiferente a cada um de nós, e ele não é indiferente. E aí Jesus, no versículo 26 até o versículo 30, ele vai começar a falar de coisas da criação. Ele fala assim, ó: observai as aves do céu. Quem já observou ave? É bonitinho, né? A gente vê umas gaiolas, uns pássaros tão pintados, tão bonitos. Aí Jesus fala assim: observai as aves do céu. Não semeiam, não colhem, nem ajuntam em celeiros. Contudo, vosso Pai Celeste as sustenta. Porventura, não valeis vós muito mais do que as aves? Jesus manda a gente observar aquilo que está no controle de Deus e a gente analisar se falta alguma coisa para isso que está no controle de Deus. Ele fala: olha, observa as aves que estão nos céus. Ele não manda você observar as aves que estão no cativeiro, ele não manda você observar uma ave que está na gaiola, mas ele manda você observar aquilo que está debaixo do controle dele. Ele fala: olha, elas não ajuntam, elas não colhem, elas não plantam, mas o vosso Pai as sustenta, e vós valem muito mais do que as aves. Então, se Deus sustenta as aves, meu irmão, se Deus se preocupa com o sustento de cada animal que está nessa natureza, imagina com a sua vida. Missionário, mas eu estou passando por um momento de dificuldade. Ore ao Senhor, busque ao Senhor, clame ao Senhor. Quem lembra da história de Moisés? Você acha que Joquebede não tinha razão para ficar ansiosa? Joquebede não tinha razão para ficar desesperado? Imagina, qual é o decreto de Faraó? Todos os filhos que nascerem, joga no rio Nilo. E aí a Bíblia fala que ela conseguiu guardar Moisés até 3 meses de idade. Imagina o que é você tentar esconder uma criança. Como é que abafa o choro de uma criança? Imagina que está vindo um soldado lá na tua casa e a criança está chorando. Como é que tu tampa a boca dela? Como é que tu vai falar: cala a boca aí, não, está vindo alguém, está vindo perigo? Não. Imagina a aflição daquela mulher. Mas ela confiou em Deus, irmãos. Ela fez a parte dela. Ela fez um cestinho, ela betumou, ela botou piche ali naquele negócio para não afundar, e ela colocou Moisés ali naquele rio, mas ela estava colocando Moisés na mão de Deus.
A Bíblia fala que a irmã dela, a irmã de Moisés, colocou Moisés ali e ficou olhando para ver o que ia acontecer. Às vezes a situação está tão difícil que a gente não quer encarar, que a gente quer fugir, que a gente quer sair de perto para não ver, porque acha que já é o fim. Ela não, ela ficou analisando, esperando o que Deus ia fazer. E aquele faraó que buscava Moisés para matar, irmão, aquela criança, sabe o que, que aconteceu? Se você conhece a história bíblica, Deus colocou aquele menino dentro da casa de faraó, aleluia. Porque Deus é todo poderoso, Deus pode mudar qualquer situação, Deus pode fazer qualquer coisa. Lá no Salmo 8, eu acho muito interessante, estava orando, falando com o Espírito Santo, é um Salmo de Davi. E aí ele começa falando naquele salmo, depois você lê, ele começa a citar a majestade de Deus. Ele começa a olhar e falar: Senhor, quando eu olho para os céus, obra das tuas mãos, quando eu olho para o sol, quando eu olho para a lua, quando eu olho para as estrelas, o que é o homem para que tu se preocupe com ele? Mas ainda assim tu fizeste ele por pouco menor que tu. E confiaste a ele todas as tuas obras para que ele administre aqui nessa terra. Então Davi, ele olhava para a criação e via que realmente esse Deus é tão grande, que ele se via tão pequeno e falava: como é que Deus tão grande pode olhar para mim? Que sou tão falho, que sou pequeno, que parece que sou só mais um na multidão. Quero falar uma coisa para você: você é único. A sua alma é única, ninguém é igual a você, meu irmão. A sua alma é preciosa para Jesus. Enquanto Davi contemplava toda a glória de Deus e perguntava: como é que Deus, sendo tão grande, que é o homem para que Deus venha olhar? Aí Deus, Jesus agora aqui nesse capítulo, ele vai olhar para a própria criação e vai dizer: vocês valem mais que a criação. Vocês é a obra mais preciosa de tudo que eu criei. E se eu cuido da criação, muito mais de vocês. Ele está falando para discípulos, ele está falando para pessoas que estavam seguindo ele. E Jesus continuou falando: olha, observa os lírios do campo, observem todas as coisas que eu criei. Nem Salomão, em toda a sua glória, se vestiu como um lírio desse. Imagina, nem Salomão, imagina a pompa do rei. A rainha de Sabá, quando chegou no castelo de Salomão, ficou maluca, ficou louca. Olha, o que eu ouvi ainda era pouco a teu respeito. Quando ela viu os servos de Salomão, as taças de ouro, a comida que era servida, ela falou: olha, eu não ouvi nem metade do que me falaram a teu respeito. E Jesus agora está falando: olha, nem Salomão, em toda a sua glória, se vestiu como um líriozinho desse aqui, que hoje existe e amanhã não serve mais para nada. Ele seca, ele murcha, ele desaparece. Então, meus amados, não fiquem ansiosos, não seja ansioso. Está passando por uma enfermidade? Ore ao Senhor. Quem lembra do profeta Isaías, quando chega para o rei Ezequias e fala: arruma tua casa, porque tu está enfermo e tu vai morrer. Ele ficou ansioso, desesperado, angustiado? Não. Qual foi o remédio para Ezequias? A Bíblia fala que ele virou a cara para a parede e foi orar ao Senhor. E foi colocar diante do Senhor todas as suas necessidades. Então, o remédio para a ansiedade, meu irmão, é você orar. A Bíblia fala: está alguém ansioso, né? Para a gente orar, para buscar a presença dele. Porque o Senhor, ele já tem cuidado de nós. Qual foi o dia que ele deixou de cuidar de você? Você só chegou até aqui por causa da misericórdia dele. Nós só chegamos até aqui porque ele tem cuidado de nós mesmo. Situações que pareciam intransponíveis. Situações que pareciam que era o fim. Mas o Senhor, ele muda qualquer situação, seja na família, seja na saúde, seja na vida financeira. Ele é o dono do ouro e da prata. Ele é aquele que se apresenta como Jeová Rafá. Jesus é aquele que fala: olha, eu levei sobre si todas as dores e enfermidades, orem no meu nome. Então não deixe o seu coração ficar ansioso, preocupado, porque a ansiedade traz decisões erradas na nossa vida. A ansiedade nos tira da promessa do Senhor. Deus fez uma promessa para Abraão que ele seria pai. Mas Sara, o tempo começou a passar, ela ficou muito ansiosa, irmãos. Ela ficou ansiosa demais. E aí a Bíblia fala que aquela promessa que ela achava que não ia se cumprir, ela mete os pés pelas mãos e fala: não, eu vou ter filho sim, mas eu vou ter pela serva Agar. E não era. Era do ventre dela que Deus ia mandar como mandou. Então nós temos que confiar em Deus. Confiar no Senhor. Abre a sua Bíblia rapidinho aí, para a gente encerrar e orar.
1 Pedro, capítulo 2. Acho que é segundo, calma aí. Não, é capítulo 5. 1 Pedro 5, versículo 7. Versículo 6 e versículo 7. Fala assim, ó. Humilhai-vos, portanto, sob a poderosa mão de Deus, para que ele, em tempo oportuno, vos exalte, lançando sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de vós. Então ele fala, lança sobre ele, ninguém quer a sua ansiedade, irmão. Às vezes você está louco para desabafar com alguém, até viaja, até liga, até faz chamada de vídeo, às vezes as pessoas não te atendem. Não estão preocupados com o seu problema não, mas Jesus está. Por isso que fala, lança sobre ele, fala com ele, porque ele resolve. Aqui em Filipenses também, capítulo 4, a partir do versículo 6, olha o que está escrito sobre a questão da ansiedade, o remédio para a ansiedade. Não adianta tomar Rivotril, não resolve. Não adianta tomar esses remédios aí controlados, irmão. Você vai ficar um viciado, um dependente e não vai resolver o problema da ansiedade da sua alma. Quem resolve é o Senhor, é a oração. No versículo 5 fala assim, não andeis ansiosos de coisa alguma. Versículo 6, em tudo, porém, sejam conhecidas diante de Deus as vossas petições pela oração e pela súplica, com ações de graças. E a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará o vosso coração e a vossa mente em Cristo Jesus. Então, lança sobre ele a sua ansiedade como missionária? Orando, buscando, clamando, depositando, falando, Senhor, eu confio em ti. Senhor, eu valho mais do que essas aves que estão aí, tudo que o Senhor criou e cuida tão perfeitamente. Comece a atentar no cuidado de Deus, que Deus já tem tido conosco. O Senhor já tem cuidado de nós. Então vamos nos colocar de pé e vamos orar. Vamos fazer uma oração. Algo que ataca muito na ansiedade é a questão da vida financeira. Então nós vamos pedir para que o Senhor, em nome de Jesus, para que o Espírito Santo de Deus venha abençoar a vida financeira, venha resolver nossos problemas, venha nos ajudar, dar sabedoria, direção. Senhor nosso Deus e nosso Pai, meu Deus, em nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo, Senhor, nós estamos aqui na Tua presença, meu Deus, e o Senhor disse, não andem ansiosos. O Senhor nos falou, não andem ansiosos. Meu Deus, e nós queremos lançar toda a ansiedade agora. Meu Deus, toda a preocupação demasiada. Meu Deus, tudo que está tirando a paz, Senhor, desse irmão. Meu Deus, tudo que está tentando nos afligir, meu Pai Celestial, na vida financeira. Meu Deus, porque o Senhor tem cuidado de nós. E é verdade, Senhor. Nós temos visto a Tua boa mão na nossa vida. Meu Deus, e não é porque estejamos passando, meu Deus, por qualquer momento, qualquer dificuldade, que ainda assim não possamos ver a Tua graça, não possamos enxergar a Tua misericórdia. Meu Deus, o Senhor não tem deixado faltar o nosso alimento. Meu Deus, o Senhor tem nos socorrido, mas nessa noite de curas, nessa noite de sinais, nessa noite de prodígios, nessa noite de milagres, Senhor, nós queremos Te pedir, meu Pai Celestial, socorre Teus filhos agora. Espírito Santo de Deus, socorre, Senhor, meu Deus, vem mandar, meu Pai Celestial, esse recurso, vem mandar, Espírito Santo de Deus, essa pessoa, meu Deus, que está, meu Pai Celestial, angustiada, meu Deus, que está desempregada, Senhor, meu Deus, essa pessoa que está endividada com banco, que está endividada com cartões, meu Deus, que precisa, Senhor, meu Deus, de trabalho, de advocacia, e não tem recursos, Senhor, para contratar um advogado, Senhor, a Tua palavra diz que Tu és o nosso advogado fiel, Tu és o justo juiz, Tu és o Senhor dos senhores, Tu és o dono do ouro e da prata, meu Pai.
O Senhor é aquele que multiplica pães e peixes, Senhor. O Senhor é aquele que multiplicou, meu Pai Celestial, desde o Antigo Testamento. O Senhor multiplicou o azeite da viúva. Senhor, socorre-nos essa semana. Meu Deus, manda o socorro financeiro, Espírito Santo. Manda o socorro financeiro. Senhor, julga essa causa na justiça. Espírito Santo de Deus, abre essa porta. Meu Deus, esse irmão que está desempregado, esse irmão, meu Deus, que está, meu Deus, precisando bater metas, meu Deus, e está entrando, meu Deus, na ansiedade, tira toda a ansiedade nessa noite, meu Deus, toda a preocupação demasiada, venha cair por terra em nome de Jesus. Espírito Santo de Deus, Espírito Santo, em nome de Jesus, meu Deus, dá sabedoria para administrar os recursos, levanta no nosso meio, Senhor, levanta, meu Deus, em empresários no nosso meio, levanta grandes empreendedores, levanta, meu Deus, pessoas ricas, meu Deus, que financiarão a tua obra, meu Deus, que experimentarão o melhor dessa terra para a glória do teu nome, meu Deus, coloca como cabeça, Senhor, tira da cauda, meu Deus, olha para os teus filhos dizimistas, Senhor, olha para os ofertantes da tua casa, pessoas que têm ofertado acima das suas posses, pessoas que têm colocado diante do teu altar, Jesus, tem misericórdia, move o coração desse patrão, move o coração desses clientes, Senhor. Move o coração desses clientes, meu Deus e meu Pai, pessoas que estão devendo os teus filhos, Senhor, move o coração, meu Deus, faz um milagre ainda essa semana, Espírito Santo de Deus, manda a provisão, tu és o nosso Deus, manda o socorro, Senhor, manda o socorro para sair da dívida do cartão, para sair da dívida dos juros, para sair, meu Pai Celestial, meu Deus, desse endividamento, Senhor, esses parcelamentos sem fim, nós queremos pedir ao Senhor, oh Jesus, abre essa semana, oh meu Deus, começa a socorrer essa semana, meu Deus, essa pessoa que está procurando casa, essa pessoa que está vendo, meu Pai Celestial, meu Deus, casa para alugar, casa para comprar, essa pessoa que está fazendo inventário, essa pessoa que está dividindo herança, meu Pai Celestial, oh Espírito Santo, meu Pai, vem socorrer a igreja, vem socorrer teus filhos, Senhor, vem nos ajudar, Senhor, vem mandar o socorro, meu Pai Celestial, nós não sabemos de onde virá, mas o Senhor, meu Deus, mandará esse socorro, nós não sabemos como virá, mas nós sabemos que o Senhor é um Deus fiel, tu és um Deus fiel, tu és um Deus que cuida de nós, tu és um Deus que manda a gente buscar o reino em primeiro lugar, e nós estamos aqui buscando em ti, nós estamos aqui buscando de ti, nós estamos aqui clamando teu socorro urgente, meu Deus, socorre-nos, Senhor, essa pessoa que está com aposentadoria e não sai, meu Deus, abençoa essa aposentadoria, Senhor, abençoa, Espírito Santo, em o nome de Jesus de Nazaré, Senhor, em nome de Jesus de Nazaré, venha abençoar as nossas vidas, para que possamos ter, para colocar no teu altar também, meu Deus, o desejo do nosso coração, também é te servir com os nossos bens, meu Deus, também é financiar a tua obra, Senhor, meu Deus, é das tuas mãos que nós recebemos, e é das tuas mãos que nós te damos, e nós já queremos te agradecer, Senhor, muito obrigada pelo socorro de cada dia, muito obrigada porque o Senhor é maravilhoso, muito obrigada, Senhor, porque tu és santo, tu és justo, Senhor, meu Deus, e faz a diferença na vida daqueles que estão prostrados, não diante da situação, mas prostrado diante de ti, porque o Senhor disse na tua palavra, humilhai-vos debaixo da potente mão de Deus, para que em tempo oportuno ele vos exalte. Exalta teu povo, Senhor, exalta, meu Deus, naquele quartel, exalta naquele hospital, exalta, Senhor, naquela loja, exalta, meu Deus, comandando, exalta, meu, em posição de destaque, oh, Espírito, e Senhor, vai trazendo a paz aos corações, vai trazendo a paz nessa situação, vai trazendo confiança, Senhor, meu Deus, porque é a nossa fé que nós
nós vencemos é pela fé, Senhor. Então glorifica Jesus Cristo e socorre, Senhor, a tua igreja, em o nome de Jesus. Aleluia, glórias a Jesus. Aleluia, aleluia, aleluia. Glórias a Deus, glórias ao nosso Senhor Jesus. Meus amados, vamos orar pela nossa casa. Vamos orar pela nossa família. Não existe situação que o Senhor não possa resolver nessa família. Não existe desviado que o Senhor não possa trazer de volta. Deus é poderoso, glórias a Deus. Então vamos orar pela nossa casa. Senhora Fabrício, o senhor pode fazer essa oração? Senhor, em nome de Jesus, meu Deus, manifesta o teu poder também na nossa família, Senhor. Oh, meu Deus, em nome de Jesus, ó Pai, estamos aqui agora, seja no templo ou as pessoas que estão em casa agora, orando pela sua casa, pela sua família. Meu Pai, agora tem as mães que estão chorando pelos seus filhos, meu Pai, por esse casamento. Meu Pai, queremos agora, como ouvimos na tua palavra, colocar diante do Senhor as nossas petições, as nossas necessidades, meu Deus, e crendo, meu Pai, no poder da palavra, crendo, meu Pai, no poder da oração, que o nosso Deus é poderoso para mudar, meu Pai, o coração desse homem, o coração desse filho, mudar o rumo desse casamento, meu Pai, esse casamento que vive, meu Pai, na briga. Meu Pai, esse casamento, meu Pai, que vive, meu Pai, na perdição, que o diabo, meu Pai, tem tentado destruir, fala aí na sua casa: o meu casamento é de Jesus, a minha família é de Jesus, a minha casa, os meus filhos, o meu esposo, a minha esposa, esse neto, a minha avó. Oh, meu Deus, começa agora na sua casa a falar com o Senhor. Oh, meu Deus, entra na minha família, fala: Senhor, o Senhor tem a liberdade agora de operar na minha casa. E assim como Jesus teve a liberdade de operar naquele casamento, oh, meu Pai, opera nessa família, traz de volta esse filho. Oh, meu Pai, resgata esse casamento, tira da mão do diabo, fala: Senhor, é a minha família, a primeira instituição que o Senhor criou, meu Pai. A minha família não é lugar de briga, não é lugar de destruição. Fala: não, a minha família, ela é um lugar de exaltar o Senhor. A minha casa é um lugar, meu Pai, de glorificar o teu nome. Meu Pai, esse casamento, ele foi um casamento feito diante do altar do Senhor, diante, meu Pai, da glória do Senhor, diante do homem de Deus. Então começa agora, irmão, a falar, abre o seu coração. Olha agora esse momento, uma oportunidade de o Senhor operar na sua família. Família, oh meu Deus, oh, assim, Espírito, oh Pai Santo, meu Deus, nós estamos diante do Senhor, meu Deus, e nós queremos te pedir: tem misericórdia, Senhor, do nosso lar, meu Deus, salva a nossa família, meu Deus, tira da mentira de Satanás, meu Deus, quebra as correntes do maligno, Senhor, assim como o Senhor libertou, meu Deus, como o Senhor libertou, meu Deus, o gadareno, meu Deus, como o Senhor já tem libertado na nossa igreja, meu Deus, liberta a nossa casa, liberta das drogas, liberta da bebida, liberta da prostituição, liberta dessas amizades malignas, liberta do tráfico, Senhor, liberta, meu Deus, da cegueira de Satanás. Oh, Senhor, tira essas escamas, meu Deus, para que te enxergue, Senhor, em nome de Jesus, Espírito de Deus. Assim como Raabe, meu Deus, intercedeu pela sua casa e ela não tinha o sangue de Jesus, Senhor, ela não tinha o sangue precioso de Jesus, meu Deus, ela não tinha a promessa de crer no Senhor Jesus e será salvo tu e a tua casa, mas a tua palavra diz que a casa dela foi salva, Senhor, e que ela habitou no meio dos israelitas. Meu Deus, o Senhor transformou a vida daquela mulher, aquela prostituta, meu Deus, o Senhor transformou aquela mulher completamente. Meu Deus, salva a nossa família, meu Deus, salva.
pessoas que vivem no adultério, pessoas que vivem, meu Deus, em nome de Jesus, na prostituição, na homossexualidade, meu Deus, tem misericórdia, ó Senhor, salva a nossa casa, ó Jesus, liberta a nossa família, meu Deus, guarda nossas crianças dessa geração perversa, guarda nossos adolescentes, Senhor, Espírito de Deus, guarda a palavra no coração deles, Senhor, meu Deus, salva esse marido, Senhor, salva essa esposa, meu Deus, salva esse idoso, meu Deus, quebra esse orgulho maldito, meu Deus, quebra esse orgulho, ó Espírito Santo de Deus, nós queremos te pedir, acrescenta, Senhor, nós queremos dizer como Josué, eu e minha casa serviremos ao Senhor, ó Senhor, a tua palavra é pura, Senhor. A tua palavra é poderosa, Senhor, e o Senhor vela pelo cumprimento dela. Então, em nome de Jesus, faz isso, Senhor. Faz isso na nossa casa, cerca de pessoas enviadas pelo Senhor. Meu Deus, tira desses amigos malignos, Senhor. Cerca de verdadeiros crentes a nossa família. Ó Espírito Santo, assim como o Senhor nos usa, meu Pai Celestial, para chegar em outras famílias, usa outras famílias para chegarem à nossa casa, porque tu sabe da dificuldade que nós temos, Senhor, meu Deus, muitas das vezes nos ignoram na nossa casa, ó Espírito, mas cumpra, Senhor, a tua palavra, ó Jesus, traz de volta esse filho, esse neto, esse marido, essa esposa, esse parente, meu Deus e meu Pai, meu Deus, traz de volta a tua presença, porque o Senhor pode de afastar o maligno, o Senhor pode desfazer as obras de Satanás, Senhor, nós somos a tua igreja, e as portas do inferno não prevalecerão contra a nossa casa, meu Deus, o diabo pode até se levantar, mas eu e minha casa serviremos ao Senhor, meu Deus, nós cremos é no Senhor, por isso não andamos ansiosos, por isso não andamos desesperados, porque a tua palavra nos basta, Senhor, então glorifica, Senhor, na nossa casa o teu nome, salva, Senhor, as famílias, salva os vizinhos da nossa redondeza, meu Deus, salva nossos vizinhos, Senhor, meu Deus, salva através de nós outras famílias, Senhor, meu Deus, acrescenta, Senhor, famílias à igreja, Senhor, para a glória do teu nome, meu Deus, dá-nos olhos de misericórdia, Senhor, para enxergar o próximo, meu Deus, para termos a palavra de esperança, Senhor, porque Jesus Cristo é a nossa esperança, em o nome de Jesus, aleluia. Vamos fazer uma oração contra Satanás e seus demônios. Senhor, nós queremos orar contra toda ação do diabo. Meu Deus, nós queremos orar contra toda ação maligna. Nós queremos orar contra todo demônio que se levanta na nossa casa. Meu Deus, contra toda ação demoníaca naquele trabalho. Meu Deus, no meio dessa parentela. Meu Deus, todo espírito maligno de facção, de divisão, de prostituição, de avareza. Meu Deus, esse demônio que leva para a bebida. Esse demônio que leva para as correntes do pecado. Sai daí agora. Oi, Espírito Santo, em o nome de Jesus, em nome de Jesus, sai agora todo mal, todo espírito maligno que rodeia, em nome de Jesus, sai daí agora da mente e do coração das pessoas, em nome de Jesus, nós oramos contra você, Satanás, que está tentando agir nessa família, que está tentando agir nesse trabalho, agora sai, vai embora de uma vez por todas, em nome de Jesus, vai embora com teu desânimo, vai embora agora com teu desânimo, com a tua fraqueza espiritual, sai com a tua frieza, sai com a tua briga, com a tua confusão, em nome de Jesus Cristo, nós estamos dando uma ordem para você, diabo, não estamos pedindo para você sair, estamos mandando, o Senhor dá autoridade à igreja, e as portas do inferno não prevalecerão contra ela, meu irmão, eu e você, nós somos igreja do Senhor, você tem autoridade agora, então ora aí agora contra o diabo, expulsa aí agora todo mal, você sabe aonde o diabo está agindo, em nome de Jesus, sai, diabo, com teus pensamentos
espíritos malignos, em nome de Jesus, sai agora. O diabo que distorce a palavra que sai do púlpito, diabo de avareza, de incredulidade, sai agora, desânimo, espírito de ira, de mentira, de raiva, pensamento de suicídio, esse espírito de morte, sai daí agora, em nome de Jesus, toda obra do diabo, de macumbaria, bruxaria, maldição hereditária, cai por terra agora, o nome de Jesus é maior, o nome de Jesus é mais poderoso, fala com ele assim, fala: Senhor, é o meu Pai, em nome de Jesus, aquele que está em mim, é maior do que está no mundo, fala aí para o diabo ouvir, fala: aquele que está em mim, é maior do que o que está no mundo, o mais valente está do nosso lado, o mais valente está do nosso lado, então esse diabo, esse mal, essa opressão maligna, esse peso maligno, esse cansaço espiritual, que não é normal, o diabo que não deixa essa pessoa ler a Bíblia, que não deixa essa pessoa orar, em nome de Jesus, sai agora, sai diabo com teus pesadelos, sai agora com a tua insônia, você diabo que não deixa essa pessoa dormir à noite, sai daí agora, sai daí agora, sai daí agora, em nome de Jesus Cristo, todo mal cai por terra agora, nós oramos em nome de Jesus, de uma vez por todas, toda obra do diabo, toda obra da carne, todo mal, todo peso do diabo, do inferno, que quer agir na nossa casa, na nossa família, no trabalho, nos corações, em nome de Jesus, todo mal sai, em nome de Jesus. Aleluia, glória a Deus. Meus amados, vamos fazer uma oração que o Espírito Santo colocou no meu coração, para a gente orar pedindo a Deus sabedoria e discernimento. Então, que o Senhor nos dê sabedoria para resolver e nos dê discernimento para enxergar as situações, em nome de Jesus. Senhor, nós queremos pedir a Ti, meu Pai Celestial, nessa noite. O Senhor é a fonte de toda a sabedoria. Meu Deus, a Tua palavra diz: tem alguém falta de sabedoria, peça a Deus que Ele dá liberalmente. Senhor, então o conhecimento, Senhor, nós podemos adquirir pelos estudos, mas a sabedoria vem do Senhor. Então, Senhor, dá sabedoria aos Teus filhos, dá sabedoria no trabalho, dá sabedoria, meu Deus, como pai, como mãe, como esposa, como filho, como funcionário, como patrão. Meu Deus, dá sabedoria para fazer negócios. Meu Deus, dá sabedoria para administrar, dá sabedoria para estudar, para aprender, Senhor, em nome de Jesus. Meu Deus, vem nos ajudar. Senhor, nos dá discernimento das situações, Espírito Santo, não nos deixa nos perder na aparência do bem, nem na aparência do mal, nos ajuda a enxergar além, Senhor, com os olhos espirituais abertos, meu Pai Celestial, meu Deus, o dom do discernimento espiritual, meu Deus, os dons descritos na Tua Palavra, e nós queremos Te pedir a sabedoria, nós queremos Te pedir o discernimento, nós queremos Te pedir nessa noite, em o nome de Jesus, Senhor, que nós venhamos enxergar pelos Teus olhos, que nós venhamos resolver pela Tua sabedoria, meu Deus, em nome de Jesus, Senhor, para a glória do Teu nome, aleluia, em nome de Jesus, glória a nosso Deus. E agora a gente vai fazer uma oração pela nossa nação, irmãos. Vamos orar pelo nosso Brasil, orar pelo presidente, orar por todos que estão investidos de autoridade, porque a Bíblia exige e manda que seja assim. Então, esse ano é um ano importantíssimo na nossa nação, então que o Senhor guarde a nossa nação, proteja o Brasil. Senhor, nós queremos entregar diante de Ti a nossa nação. Meu Deus, e a Tua palavra nos manda orar por aqueles que estão investidos de autoridade. Toma nas Tuas mãos, Senhor, o nosso presidente Jair Messias Bolsonaro. Meu Deus, toma nas Tuas mãos, Senhor, a sua esposa, a primeira-dama, seus filhos, seus ministros, Senhor. Meu Deus, as eleições na nossa nação. Meu Deus, em nome de Jesus, Senhor, no âmbito federal e estadual, tem misericórdia. Meu Deus, livra de assassinatos, de ciladas, de emboscadas, Senhor. Livra da malignidade, meu Deus, da busca pelo poder excessivo. Nós queremos
vamos pedir ao Senhor, Senhor, guarda o Brasil, meu Deus, guarda a nossa nação, meu Deus, tem um povo aqui nessa terra de joelhos, e a tua palavra disse, o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar e me buscar, e se converter dos seus maus caminhos, eu ouvirei dos céus, perdoarei os seus pecados e sararei a sua terra. Senhor, a nossa terra tem sangrado, Senhor, sara a nossa terra, meu Deus, sara a nossa terra, meu Deus, sara o nosso povo, meu Deus, tira as vendas, Senhor, para a glória do teu nome, meu Deus, guarda a vida do presidente, livra do comunismo a nossa nação, Senhor, guarda a igreja na nossa nação, e que o Brasil seja uma bênção para as outras nações, meu Deus, não somente exportando alimentos, meu Deus, mas exportando a tua palavra, meu Deus, que daqui saiam missionários para as nações, meu Deus, que dessa nação, meu Deus, as outras nações sejam abençoadas pela tua palavra, assim como o Senhor já tem usado e usou tanto a América, usa o Brasil para a glória. Cumpra, Senhor, os teus propósitos na nossa nação. Julga o homem mau, julga o perverso, julga o maligno. O Senhor tem escutado todas as conversas, Senhor. O Senhor está em todo lugar. Os teus olhos estão sobre os justos e sobre os ímpios. Então, que o Senhor julgue a nossa nação. Abençoa, freia Satanás, principados que agem em Brasília, potestade, espírito do erro, do engano. Meu Deus, para a glória do teu santo nome, em o nome de Jesus, aleluia, glória ao nosso Deus, aleluia. Meus amados, gravem seus vídeos, mandem seus testemunhos para a glória do nome de Jesus, porque nós oramos, mas é o Senhor quem cura, nós oramos, mas é o Senhor que age, e o Deus Espírito Santo que está conosco, que está com você, Ele está agindo. Então, se foi curado ou vai ser curado, que nós temos certeza que o Senhor já tem respondido e continuará, grave o seu testemunho, né? Glorifique a Jesus nas suas obras, em nome de Jesus. Glória a Deus. Então, vamos encerrar a nossa reunião. Você que está em casa aí, continue firme, orando, buscando, clamando ao Senhor, juntos com o nosso reverendo, irmãos, até a volta de Jesus. Glória a Deus, se desviar nem para a direita nem para a esquerda, nós só temos um alvo, é Jesus Cristo, aleluia. Senhor, nós queremos te louvar e te agradecer pela sua graça, agradecer pela tua palavra, agradecer pelas orações que o Senhor ouviu, agradecer pelas orações que o Senhor já respondeu e por aquelas que o Senhor responderá. Senhor, tu és a nossa esperança, nos guarda. Senhor, livra-nos do maligno, só temos a ti a quem recorrer, Senhor. A tua palavra diz, Senhor, que se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia a sentinela. Então, acampa teus anjos ao nosso redor. Senhor, a proteção do Salmo 91, guarda nossos irmãos que estão em casa, guarda quem está no trabalho, quem está na rua, livra de tragédia, calamidade, fatalidade, bala perdida, sequestro, assalto, estupradores, guarda nossas crianças, Senhor, livra de sermos confundidos em nome de Jesus, meu Deus, protege a nossa mente dos dardos inflamados do maligno e freia Satanás, em o nome de Jesus, aleluia, abra seus braços, recebe um abraço do nosso reverendo, que o amor de Deus Pai, a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, a comunhão do Espírito Santo e a proteção sejam a realidade na sua vida e na vida de todos que estão aguardando a volta bendita do Senhor. E quem está aguardando diz amém, aleluia, I love you, fiquem com Jesus. Aplausos.